Avô, um veículo tomado de assalto em Itabaiana foi encontrado abandonado no loteamento Nova Liberdade, no conjunto Bugio, aqui na capital sergipana. Os bandidos abandonaram o carro durante a madrugada e a população achou estranho. Que carro é esse que apareceu aqui que nunca ninguém viu e com placa diferente? Bom, estava lá parado o carro, certo? Aí os moradores ligaram para a polícia, 181, certo? Chamaram a polícia, que foi até o local e identificou que o veículo tem restrição de roubo. Então, bora acompanhar a reportagem, porque o Douglas Magalhães também soube que a polícia estava fazendo esta operação lá no Bugio e foi atrás da informação para você. Então, vem e fecha na tela do BG Manhã. Carro roubado na cidade de Itabaiana foi abandonado aqui na Avenida Canal 1. No Nova Liberdade, aqui nas proximidades do Conjunto Bugio. Esse é o veículo, um Fox de placa NVN-3442. De acordo com as informações, ele foi tomado de assalto na cidade de Itabaiana. E aqui nesse local, ele foi deixado, provavelmente, porque o pneu furou. Os assaltantes não quiseram fazer a troca do pneu. Populares ligaram para a polícia. O pessoal do 8º Batalhão imediatamente compareceu ao local. E agora chamando a perícia, né? E tomando as providências de praxe para saber sobre a origem deste veículo, né? Veículo Fox, que foi tomado de assalto na cidade de Itabaiana na madrugada de hoje. Está aí, portanto, mais um veículo recuperado, veículo que foi tomado de assalto lá na cidade serrana, recuperado aqui no Nova Liberdade, em Aracaju. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça.